Ô, Vaguinho. Ai, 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 onde você subiu aqui? Onde eu tô? Vai parar? Vai parar? Ai. Hã? Hã? Tá me espancando, tô filmando. Hã? Olha o gordo tacando pedra lá. Vem cá, gordo, chega aí. O gordo que mandou. Liga aqui, ficou. Duvido. Hã? Foi o gordo que mandou. Caramba. Vamos descer. Olha lá, aí dando risada lá.